soldado à droite. Vou só atar para dormir. Tourne à droite, voilà, allez, tourne à droite maintenant. Calme les genoux à la tête. Non, non, ça va, je suis assez souple. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci. No, ultimamente eu tô me encontrando muito com o Roger assim, nos campeonatos. E ganhar dele é uma delícia, cara. É muito bom ganhar dele. Primeiro que ele reclama pra caramba. Ele é um excelente lutador. Não tenho o que negar, mas ele calado é um craque do jiu-jitsu. Ele calado, meu irmão, ele é fogo. Então, é muito bom ganhar dele, até porque ele é bem mais pesado, bem maior, tem a máquina do jiu-jitsu do lado dele. Então, ganhando dele é muito bom, cara. Eu acho que daqui pra frente eu tô pulando mais uma fase. Tô subindo mais um degrau. Tô querendo me encontrar com as pessoas agora no Vale Tudo. Até porque no jiu-jitsu eu lutei muito, ganhei vários títulos. Graças a Deus não preciso provar nada pra ninguém. Não preciso provar, não. Eu com 85 quilos sou o atleta que tem mais títulos mundial absoluto. O mais leve. Então não preciso provar nada pra ninguém. Tô pulando uma fase, tô subindo o degrau. E quero ir pro MMA. Hoje em dia, tudo que eu ganho, se eu ganhar um real, eu tô ganhando muito. Se eu ganhar um euro, eu tô ganhando muito. Não tenho dívida, não tenho, como dizem no Manaus, em Brasil, não tenho um pinto para dar água. Então, o jiu-jitsu não é aquela coisa que eu luto, que eu tenho um patrocínio muito forte, entendeu? Aquela parada que eu, tipo assim, eu vou ali, vou comprar uma casa para mim. Aquela coisa assim, entendeu? Então eu já tô ficando um pouco mais velho, daqui a pouco eu posso ter uma família, posso ter uma esposa, e tem que ter uma parte financeira nessa parada. Eu tô indo pro Vale Tudo até porque eu lutei a primeira vez e perdi, infelizmente, mas tudo que eu comecei fazendo eu perdi. Não, no jiu-jitsu eu comecei perdendo. Minha primeira competição de jiu-jitsu eu fui finalizado. Tudo que eu comecei perdendo, mas eu sei dar a volta por cima. Até agora eu estou indo para o Vale Tudo, que foi uma coisa que eu amei quando eu fiz a primeira vez, independente de ter ganhado ou perdido. E provei na última luta do jogo que vim para ficar. Todo mundo achava que seria uma luta difícil para mim, que o adversário era muito experiente, muito duro. E eu provei que vim para ficar, fiz uma excelente luta, fiz o meu jogo e bati muito. Eu tenho para mim que o jiu-jitsu é o amor da minha vida, entendeu? Então é uma parada que eu não vou abandonar, que eu não vou deixar de lado. Eu vou apenas dar um tempo, porque eu tô querendo pular mais um degrau, quero fazer bem feito, mas eu não vou deixar de competir no jiu-jitsu. Quem sabe o Mundial do ano que vem eu tô aí pra lutar. Jiu-jitsu é uma coisa que eu nunca vou abandonar. Nunca vou abandonar.
Mas é uma parada que eu posso dar um tempo, entendeu? É por esse motivo de eu estar treinando para o Vale Tudo que eu vou deixar de competir mundial. Mas quem sabe para o ano eu vou voltar. Esse ano eu vou deixar meu título em aberto aí, vou passar a coroa não sei para quem. E para o ano eu vou vir para resgatar meu título de novo. Pode me aguardar que eu volto. É o seguinte, a princípio eu não queria lutar Vale Tudo. E se tivesse uma liga de jiu-jitsu, eu jamais faria um Vale Tudo. Eu penso assim, talvez eu não faria um Vale Tudo. Mas agora que eu experimentei, cara, o Vale Tudo, eu tô amando também. É um esporte bom, um esporte gostoso. Eu sinto menos adrenalina no Vale Tudo do que no jiu-jitsu. No jiu-jitsu é a adrenalina maior. Até porque tem várias lutas num dia só. Então, se fizesse uma liga bem antes, talvez eu nem lutaria Vale Tudo. Mas agora não tem como não lutar. Marcelo Garcia, excelente atleta, um excelente pegador de costas. Minotauro, fenômeno do MMA e eu sou fã do cara. Roger Grace, um ótimo lutador de jiu-jitsu e mestre em virar a luta. Virar o placar. Saulo Ribeiro, muito bom de jiu-jitsu. E o número um da estratégia. Vanderlei Silva, luta bonito, guerreiro nato. Do Rixo? Tipo assim, o que eu tava falando, eu não tenho muita coisa pra falar do Rixo, assim, tipo assim, porque eu não sobre o jiu-jitsu, mas se todo mundo fala que ele é o cara do jiu-jitsu, é porque ele é. Por exemplo, ultimamente o Paulão treinou com ele e falou que ele é o cara. E desde das antigas, assim, que eu escuto falar que vários casca-grossa treinaram com ele e falaram que ele era bom, não tenho que negar. Tem gente que fala, ah, o Rix não sei o quê. Não, o Rix é o Rix, cara. Os caras não falam? Não falam que ele é bom? Todo mundo não fala que ele é o cara? Tipo assim, eu particularmente nunca treinei com ele, nunca ouvi treinando. E o celular tocando... Nunca ouvi treinando, mas...